traseira quando precisa. Ah, sei. Isso. Prontinho. Só endireitar agora. Eles nem gostam, né? Ai, meu Deus. Ai. Ai. Fácil, mas foi.
precisar de ajuda, você me avisa. Só que não vai nem pra frente nem pra trás. Você trouxe equipamento de guincho? Valeu pela aventura. Não, não. Pomba. Tem que dar ré. Isso, vai. Pra ele vir pra cá. Aí. Agora você tem que ir mais. Indo à esquerda, porque ele tende a ir para a direita, entendeu? Mas devagarinho, mas quase que não vai pro lado do barranco, sempre à sua esquerda. Esquerda, esquerda.
assistência, valeu.